Olá, crianças de Hong, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal Gohong Brasil. Para quem não me conhece ainda, sou a Jennifer Oliveira, sou representante do fã-clube do Gohong aqui no Brasil. Eu estou aqui no nosso cantinho do Gohong, cantinho do canal, cantinho do fã-clube Gohong Brasil, e eu trouxe aqui pra gente, ó, um novo personagem, o Huan Ke, que está estreando, que estreou, aliás, né, nos cinemas da China, em Oversize Love, ou Amor de Tamanho Grande. Eu vou falar um pouquinho desse filme para vocês hoje. Mas é importante lembrar, já falando de primeira, que esse filme não vai sair pra gente agora. Nós não vamos conseguir assistir ele agora, ok? Estreou nos cinemas da China. Fala-se que vai passar no aplicativo da Iki, mas tem que esperar sair do cinema, né? Enfim, tem toda aquele marketing primeiro. Igual aqui no Brasil, né? O filme sai no cinema, depois você tem que esperar um tempo, depois você assiste ele 10 vezes por dia, se você quiser, em qualquer plataforma. É a mesma coisa. Então nós vamos ter que aguardar para assistir esse novo filme do Guan, mas eu vou falar um pouquinho dele para vocês. Então, crianças de Hong, estou muito feliz com esse novo filme dele, porque é um desejo. Dele ser conhecido internacionalmente, fazer trabalhos internacionalmente, aliás, né? É uma visão dele e essa é uma grande oportunidade para ele mostrar todo o talento dele. Então, eu desejo muita boa sorte para ele nesse trabalho. Mas falando um pouco, galera, de Oversize Love, é um filme de comédia romântica que tem também uma atriz muito famosa da China. Que é a protagonista, a Guan Xiaotong. Ela é muito famosa e muito talentosa também. Ela faz o papel da Lin Xiaoxi. A Lin Xiaoxi é uma garota gorda que tem como ídolo o personagem do Guan Hong, é o Huan Ke. E é um sonho dela conhecê-lo, interagir com ele, como toda grande fã, né? Como é o sonho de toda grande fã. Pois bem, nesse filme, ela toma uma poção em uma de suas fantasias. E emagrece e começa a ser chamada e conhecida como Alice. Então, Alice realiza o desejo dela de conhecer o seu ídolo, Huan Ke. Ela começa a chamar a atenção dele e os dois saem, ele começa a se interessar por ela, mas no meio do caminho tem o seu amigo de infância, o produtor musical Hang Bin. E ele começa a atrapalhar ali com o encontro dos dois, começa a ficar no meio do caminho, e ela começa a perceber que ele é o grande amor dela, que ele é o grande amor de infância dela. E então ela fica ali dividida entre o ídolo e entre o seu amigo de infância. Esse é o filme que estreou na China, está sendo um grande sucesso. As fãs do Guan estão dando um show, todas comparecendo. Os grupos do Guan Hong. Os grupos do Weibo, as fãs estão postando as fotos, que estão no cinema, que estão indo assistindo, então tá muito, muito comentado. E eu fico muito feliz por isso, porque ele merece toda essa atenção. Nós vemos lá no Instagram todo o marketing do drama que teve, enfim, mas embora o drama não saia pra gente, o drama não, galera, desculpa. O filme não saia pra gente agora, o Guan Hong Brasil não vai deixar vocês sem o Guan, tá ok? Então não se preocupe, nós vamos trazer para vocês todas as atualizações, os bastidores, as ceninhas que forem aparecendo, o que as fãs lá da China forem mostrando. O fã-clube do Guan Hong Brasil vai trazer tudo para vocês ficarem antenadas e por dentro do que tá acontecendo lá com o Guan. Tá ok? Galera, eu vim aqui rapidinho só para falar um pouquinho mesmo desse filme de estreia dele. Oversize Love, o Amor de Tamanho Grande. É o filme, como eu já disse, é uma comédia romântica. Eu coloquei no canal ontem um vídeo com a entrevista dele, traduzido, né, para o português, ele falando um pouquinho que para ele foi diferente, porque ele imaginava como que seria a imagem dele na tela grande do cinema, estava preocupado, mas nós sabemos que ele não tem que se preocupar, porque ele é perfeito, né, gente? Bom, tá aqui o nosso mural, então.
o novo personagem dele. Tem aqui também o Tang-Tang, tem o Tang-Fan, tem o Huazelei, tá ali, é, o Hu Wenbing. Então, o nosso mural está faltando apenas o próximo drama dele, que vai se chamar Yu Xiaoliang, mas nós sabemos estreia, não sabemos nem o nome do personagem ainda. Então, não se preocupem que nós vamos ficar por dentro de tudo, vamos trazendo aqui pra vocês. Galera, eu tenho uma notícia pra dar pra vocês também sobre Meteoro Garden, mas vai ficar pro próximo vídeo. Então ativa o sininho aí do canal pra você não perder a novidade que eu tenho pra falar pra vocês, tá ok? Galera, muito obrigado. Esse é o nosso canal Guanhong Brasil, esse é o nosso fã clube Guanhong Brasil. Siga a gente lá no Instagram, no Twitter. Muito obrigado pela atenção, até a próxima e curtam aí a música maravilhosa do Guan. Quem não lembra do nosso Huazelei, lindo, maravilhoso. Pois é, nós vamos falar sobre ele no próximo drama, no próximo vídeo, tá ok? Não perca.